GP de Rolimão tem o patrocínio da Quilos Magazine, é de Tudo Alimentos, Casa do Serralheiro, Cervejaria do Zinho, Hot do Gui, Taça de Cristal e Saúde Fitness Academia. Muito longe, cara.
Aí, Maia, dá uma puxada no zoom, aproximar. Toca rock and roll direto, música antiga, música internacional antiga. Ai, ai, ai.